Nossa senhora, faço ideia como é que tá aquela água daquela. É um barco. Agora só quanto é o preço disso? Como que vai dar essa água? Ali tem uma escada ali, ó. Quando é que as faixas do mundo chegam de quanto de lá? Segura, cara. Vambora! Onde você morre? Já viu como é que tá o esquema, hein? Ah, beleza? Tá. É que pode, começa a se ver. Tá feia. E aí, cara? É guardou tudo? Já? Tirou tudo, né? Tirou tudo. Tirou tudo. Vai. Vai.
Eu tentei estacionar lá pra me olhar, não consegui, não. Vai que eu vou fazer o que eu vou fazer. Mas aqui não tem isso. Isso aí era água de dinheiro. Esse nosso era uma água verde. Era uma água de batido, de gelo. E agora é preciso de Cheguei lá em casa, mas na história, assim, bicho, tá tudo boiando lá dentro, viu? Dá com o cacau, tá doidinho, não sei se tá muito fácil. Daí eles ficam doidinhos, rapaz. Não roda, roda, não faz nada. Aí eu cheguei com uma maiada lá que trabalha na madeireira, pessoal. Imagina me descendo correndo, viado. Carrega esse trem boiando, lá no colo, não. Pode subir um pouco, que fica ruim, não vai. Eu tava em Goiânia. Mas o chefe do Corpo Bombeiro falou no plantão agora que quem tiver o negócio pra pegar lá, pode tirar que não aumenta. No trem tá mesmo. Não, não chega na coisa. Eu sabia, né?
colocava chibeta na alma. Nessa hora a gente não pode ver nada não, mas... Thank you.
já tá tranquilo. Não, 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 não tem barro, sabe? Vem cá, amor. Não, não, não. Já tá falando com você. Atenção, emissora da Rede Globo, 5 segundos para o próximo programa. Tchau! Só sei fumando, né? Os meninos estavam pulando aqui. Me pulava de cabeça. Muitos meninos estavam olhando aqui, moço. Thank you.
Viu, Fran? Fran? Vai ficar uma parte lá.
É bem desse lote, pra tá aqui o telefone, você que gosta. Thank you.
lá, foi lá do lado, nós tentamos um negócio lá, ó. A cerca já tinha que aqui, aqui, ó, atravessado. O negócio que o barco deu.